Pouco a pouco, os detalhes de Origem, o novo disco da Dulce Maria, vão sendo revelados. Além das faixas já reveladas em suas redes sociais, a mexicana tem duas surpresas para os fãs, Te Daria Todo e Masto e Acnia, que fazem parte do repertório do EGBD, estarão na tracklist. Amigos com Darentials, Tempo e Extra, Tweets e Lomeor, Nunca, Conhecerás e Sente são os outros títulos conhecidos dos fãs que acompanham a carreira da eterna Roberta Pardo. Algumas das músicas, segundo revelou Dulce à imprensa de seu país, foram escritas para Estrangeira, seu álbum de estreia como solista, mas não chegaram à edição final. As canções regravadas, contudo, ganharão nova roupagem para a fase que a namorada de Taco Alvarez estreará em 17 de agosto, quando será lançado o primeiro single do disco no Billboard Latin Showcase. Outra novidade é que a produção virá acompanhada de um mini-documentário para mostrar os bastidores das gravações. Os fãs da Dulce Maria mais desavisados poderão ter uma grande surpresa em seu próximo disco, Origem. A ex-EGBD vai se aventurar em ritmos ainda não provados em sua carreira musical. Em um novo aperitivo do trabalho, ela mostrou um trecho da faixa Tempo Extra, com uma batida muito diferente ao que seus seguidores estão acostumados a ouvir.